O Bahia tropeça na decisão do segundo turno baiano, 2-2 com o Leônico. Jogada de Toninho pela direita, Douglas erra no voleio, mas Ricardo acerta o gol. Bahia 1-0. O ataque do Bahia ganhou na cabeça duas vezes. A bola sobrou para Douglas dentro da área. Bahia 2-0. Mas aí vem a reação do Leônico. O primeiro gol foi de falta. Bola lançada para a esquerda, o cruzamento rasteiro e a presença de Chiquinho. 2-1. Zé Augusto fez pênalti em Wilson, Portugal. Quinteiro bateu firme, placar final, Bahia 2, Leônico 2.